Olá e sejam bem-vindos ao Dream Station para mais uma aula de Photoshop. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal para acompanhar. Se você tiver alguma dúvida, deixe sua dúvida nos comentários. E se você quiser ver alguma aula antiga, basta procurar no nosso canal. Então, hoje vamos ter uma aula rápida e vamos falar sobre fundos degradê. Para fazer um fundo degradê, você primeiro vai criar uma nova camada e você vai selecionar aqui a opção de fundo degradê, que também pode ser ativada com a letra G. Certo? Apertando com o botão direito, você pode selecionar entre várias opções de degradê. E você pode escolher entre as duas cores de degradê que você vai fazer na sua palheta. Então vamos fazer aqui um degradê. Basta segurar o mouse e puxar. Então você pode fazer diversos tipos de degradê, tamanhos diferentes. Por exemplo, aqui eu estou fazendo pequenos arco-íris. E assim você vai criando fundos psicodélicos na direção que você fizer. Se você quiser um fundo completamente degradê, basta dar um puxão e você faz um fundo de diversas cores com mini arco-íris. E aí você pode fazer vários degradês da sua escolha. Por exemplo, preto com branco. Vou fazer metade preto, metade branco. Vem aqui puxando, você faz para várias cores, como cartões ou simplesmente fundos diferentes que você queira fazer. Se você mexer nas propriedades da camada, você ainda pode fazer mais fundos ainda mais psicodélicos, como este daqui. Para isso, mexa em Styles. Então você mexe aqui e você vai ter vários resultados. Você poderia usar isso aqui até para um jogo, para fazer, por exemplo, um efeito de bola de fogo. Olha que interessante! E tudo isso veio deste efeito degradê aqui de cima. Veja, clicamos e tá pronto. Mais fundos. Quebra-cabeça também já tem essa opção. Temos diversos fundos diferentes que você pode fazer com a sua camada. Certo? Então essa é a ferramenta de degradê. Aqui você vai escolher, vamos escolher aqui duas cores, por exemplo, azul, aperta X e vamos pegar outro tom de azul, que temos dois tons de azul e vamos fazer o nosso degradê azul, certo? Usando aqui a primeira ferramenta de degradê, temos um perfeito fundo azul para você utilizar no que você quiser. E essa vai ser a nossa aula de hoje, ela vai ser apenas sobre fundos degradê, fazendo de todas as posições diferentes. Quanto mais você puxar, mais degradê você vai ter. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado da aula. Nos vemos na próxima aula, vamos explicando uma ferramenta a uma. Nossa próxima ferramenta que vamos explicar vai ser Blur Tool, Sharpen Tool e Smudge Tool. Vamos explicar essas três ferramentas que são importantíssimas para tudo que você faz no Photoshop. Nos vemos na próxima.